Qual é a sua emoção de me entrevistar? É uma emoção imensa, né? É maravilhoso estar com você, o cara. É o cara. Oi, galera do Baladas, oi, galera da TV Geral. Eu estou aqui com mais uma atração dessa festa maravilhosa do Flechado Indoor. Eu estou aqui ao lado deste menino lindo. Tudo bom, Deni? Tudo bem. E eu aqui no Face, né? Já mandando já as nossas fotos aí pro Face. Tudo lindo, tudo bem, graças a Deus. E aí, Deni? Veio de uma festa, como foi o Odonto Fantasy ontem, de Aracaju. E hoje, aqui no Flechado Indoor, essa festa lotada. Você já viu como tá lindo aí? Não, me disseram. Flávia me disse. Ontem a gente estava lá em Aracaju. Não, ontem não, hoje, né? Porque foi de madrugada. E 25 mil pessoas. E hoje aqui em Feira de Santana, esse lugar lindo, maravilhoso, com 24 mil pessoas também. Então, fico feliz quando, né, quando tem uma festa tão bonita, né, quanto essa. E eu sou suspeita, né, de falar isso. Eu sou uma pessoa extremamente suspeita, porque a minha relação com Feira de Santana é de muitos anos. É de muitos anos. Com a Timbalada também é de muitos anos. Então é sempre bom a gente estar voltando a essa terra gostosa. Primeiro passo! Joga a mãozinha pra cima! E sai do chão! Sai do chão! Sai do chão! Vai, vai! Que coisa linda! Pra quem disse que quiser gritar, vou também. Pra te vender, o cachorro se ativar, o jeito é ter. Vai, me passa, se ativar, a minha princesa. E tenho aqui para mostrar, tô bela pra te desejo. O gelinho se ativar, no lugar de tristeza. Voltando à Feira de Santana, o que é que o Deni traz de novidade para o público feirense, para o público que está aí? Tem muita gente aí esperando a Timbalada. A gente traz sempre amor no coração, a gente traz a paixão que a gente tem, né, pelas pessoas, pela nossa nação timbaleira. A gente traz muita alegria, né, mas de novidade a gente está trazendo o nosso DVD. Né, tem algumas músicas, né, inéditas que a gente vai tocar, né, eu vou cantar. E já está na boca do povo, na verdade. Vazou na internet, já está na boca do povo, como Além do Arco-Íris. E uma música que eu fiz com o Saulo, né, que acabou de cantar, né? Acho que foi o primeiro, né? E já está também já na boca do povo e a gente vai cantar aí. Olha só! Vamos fazer a rodinha! Vamos fazer a rodinha! Faz a rodinha! Faz a rodinha! Quero ver, cadê a rodinha? Um, dois, vai, vai! Coisa linda! Se abraça! Ave Maria, meu Deus! Chegou o carnaval, já é carnaval, filou! Já é carnaval! Thank you.
correndo de ligeiro. Seu jogadeiro chegou. Enquanto isso, não para não, não para não. A maré da onda, axé meu irmão. Onda da diabo, porra. Mata o pesqueiro, também devolve o coqueiro. Ele voltou. A noite prata e a gogô de prata. Enquanto isso, faz ordem, né? Olha o beijo. Nada de briga, nada de briga. Se abraça, se abraça, se abraça. Sai do chão, sai do chão, sai do chão. Vai! Aqui que participou da promoção e ela ganhou pra estar aqui conhecendo você. Participou da promoção, ganhou pelo Facebook, não foi isso? É, eu nem esperava. Assim, eu participei por participar e quando foi ontem de manhã eu vi, eu, ai meu Deus, eu ganhei. É pra vocês verem que a galera da Central Mix tá vendo? Tá fazendo, isso é, é bom, né? Ah, muito. E a sensação de estar pertinho de mim, como é que é? Ai, maravilhosa. A minha sensação também é muito maravilhosa. Eu gosto de estar muito perto do fã. Eu acho que é o único momento que eu me sinto bem é quando eu estou no palco ou então abraço, né, uma pessoa que gosta do trabalho da gente. E eu acho que qualquer artista gosta disso, né? É dar autógrafo. Eu jamais digo não ao autógrafo, a uma foto, né? Porque eu vejo um sorriso desse, né? Vejo um esforço danado também, né, que as pessoas fazem para sair, né, das suas casas para ir ao show e para ver seu artista. Acho que não custa nada, é o mínimo que a gente pode fazer, né, isso. Então eu adoro esse contato, assim, essa coisa gostosa. Na verdade, todo artista deveria ser assim, né? Porque sem o público vocês não seriam artistas. É, exatamente, a gente ia tocar para quem? Para os matos. É, e Deni, eu vou encerrar a entrevista porque Flavinha tá dando pressa a gente ali, ó. Não, nada. Eu queria encerrar com você cantando alguma música que não pode faltar no show da Timbalada. Caramba. Eu posso fazer diferente? Eu posso pedir para ela cantar uma música que não pode faltar no coração dela. Deve. Qual é? Toque de Timbaleiro, sacudido o mundo inteiro, criado na Bahia. Saudando os orixás, com a força de Jexá. Candomblé, essa parte ela vai pegar depois. Mas tem várias músicas animadas. Eu te quero só pra mim, você mora em meu coração. Vou embora, meu amor chorou. Vou embora, é. Grite sick, leva, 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 leva do timbal, é um repertório até você. Eu sou fã da de Malada. Deni, meu amor, obrigada. Obrigado, sucesso pra você. Que Jesus continue abençoado a sua vida, levando, trilhando o caminho de vocês aí da Timbalada. Eu fico super agradecido. Agradecer também a sua presença. É, para as pessoas que não puderam vir, né, ver esse espetáculo, porque aqui é um espetáculo. É, as pessoas que estão em casa, né, que estão vendo aqui a gente, eu acho isso uma coisa muito importante. Não é só o evento em si, né, os produtores, os empresários, os artistas, as bandas, mas sim também a parte das pessoas que levam essa informação. É a rádio, é a TV, é o jornal, é a escrita, é o falado. Então, obrigado e parabéns. Obrigada a você. Quando o amor me pegou, vou maturar, maturar.
Alô, galera bonita! Eu sou o Deni da Timbalada e olha só, eu estou aqui nesse programa que é uma belezura. Baladas, rima até com timbalada, tirando o S. Mas é tudo a mesma coisa, tá bom? Um grande beijo, assista que eu assino aqui embaixo. Um beijo no coração, feliz ano novo, feliz Natal, tudo de bom na vida de todos vocês. Axé, valeu! Vamos invadir a Pulaski! Vamos invadir a Pulaski! Vamos invadir a Pulaski!